Olá gente, tudo bom? Aqui é a Rafa fustanha e hoje a gente vai comentar sobre uma crítica da Amanda Gomes. Ela fez para o site. Como sempre, para ficar mais inclusiva, eu trago aqui a falada, né? A lida, para quem preferir escutar ou não conseguir, né? Tiver alguma restrição. Uh, então vocês conseguem assistir tanto pelo site quanto aqui mesmo no canal. Vamos ver sobre o que, que ela achou de Sorria 2. Sorria 2, do original, chama Smile 2. É desse ano, é estadunidense tem direção e roteiro de Parker Finn. O elenco tem Naomi Scott, Rosemary DeVitt e Lucas Cage. Ela deu nota de 3,5, que é entre o bom e o muito bom. A estrela pop, Kyle Riley, vive a vida dos sonhos. Repleta de fama, dinheiro e admiração, ela está prestes a embarcar em uma turnê mundial. A Estrela presencia a morte de um colega do ensino médio chamado Lewis Fregoli. A partir daí, começa a ser perseguida por um sombrio sorriso. Ela o vê em seus fãs, e seus parceiros de trabalho e em desconhecidos na rua. Sorria 2 acompanha as tentativas de Riley de exterminar esse mal que a aterroriza e retomar o controle de sua vida. A pressão da fama e o horror dessas experiências inexplicáveis obrigam Sky a confrontar seu passado antes que seja tarde demais. Se você curte um bom terror que mistura sustos de pular da cadeira com uma vibe mais atmosférica e tensa, Sorria 2 é o filme que você está esperando. O filme é uma continuação ainda mais grandiosa e cheia de surpresas, mas sem perder aquele toque criativo e genuinamente assustador que marcou o primeiro filme. E por falar em protagonista, Naomi Scott brilha no papel da estrela pop Sky Riley. Prestes a embarcar numa turnê mundial enquanto eventos bizarros começam a acontecer ao seu redor, a escolha de colocar uma figura famosa, ao melhor estilo Taylor Swift, como alvo da entidade do filme foi um grande acerto. A vida caótica e cheia de imprevistos da personagem só aumenta a sensação de loucura, e Naomi entrega tudo, com os sustos, o medo e os momentos de puro pavor. Tem cenas em que a pressão da fama é tão intensa que você acaba mais nervosa com a rotina dela do que com o monstro que está por vir. Tipo, ver a personagem bebendo água cara enquanto sua vida está desmoronando ou arrancando o próprio cabelo de ansiedade dá muita agonia. Agora, a verdade é que o filme se alonga um pouco demais em alguns momentos, o que acaba deixando o ritmo um tantinho arrastado. Mas isso não chega a prejudicar o clima de horror, porque a construção da tensão é extremamente bem feita. Fim brinca com essa ideia de que a entidade está mexendo com a mente da protagonista, usando seu histórico de problemas com drogas para confundir não só as pessoas ao redor dela, mas também sua audiência. Isso dá uma profundidade interessante à trama, misturando o horror da fama com o terror urbano que já vimos em filmes anteriores. Mas, claro, em proporções muito maiores. E o final? Bom, ele reserva algumas boas surpresas. Mesmo que uma das reviravoltas seja um pouco óbvia, ela acaba funcionando bem porque é mascara outras que chegam depois. No geral, desfecha a amarra direitinho a trama. Mas Sorria 2 se destaca mais pela grandiosidade e pela forma criativa com que resolve sua história. Parker fim prova mais uma vez que sabe fazer um terror envolvente, sem inventar moda e com aquele toque especial que faz a gente sair do cinema arrepiado. Então se você é fã de um bom susto e adora um terror que mistura o psicológico com o sobrenatural, esse filme é para você. E vou agradecer a assessoria, a oportunidade que a gente teve de assistir antes e de poder trazer essa crítica aqui para as redes sociais, do Mina Comprava Livros, e talvez eu consiga assistir no final de semana e eu traga a minha crítica com spoilers para vocês, combinado? Amanda muito obrigada pela crítica maravilhosa. Beijo grande para vocês aí do outro lado. Fui.